galera do Sabadão, estamos aqui na São Paulo para aquele próximo maluco. Tá aqui o Fernando, vai ser ele a próxima vítima. E aí, Fernando? E aí? Beleza? Tranquilão? Deixa eu atrapalhar aí. Boa. E aí? Primeira vez? Primeira vez. Conta aí. Na expectativa. Te colocar nessa roubada ou a ideia foi sua? Foi minha, eu coloquei a roubada. Nessa roubada. Aceitou? É. Tá sabendo que a aventura começa a 12 mil pés a mais de 10 km por hora, né? Nossa. Vamos lá pra cima, maluco? Vamos. Isso aí, show de bola. Então me viu na sua frente, sorria vocês paparazzi na aventura. Vamos que vamos? Vamos. Valeu. É nóis. Valeu. Aê, valeu. Taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Polícia, porra, quer fazer a rasteira? Fala aí, parceiro. E aí? Da hora, muito bom. Deixa eu tirar. Tá com paraquedas aí. Eu tiro você. Aí. Valeu. Deixa eu tirar uma aqui. Aí, sai por baixo aqui. Aí, aqui. Aí, vamos soltar aqui. Posso sair, sai por baixo aqui. Aí. E aí? Toca aí. Vamos tá lá. Maneiro. Valeu, sensacional. Irado, isso aí. Parabéns pelo salto. Seja bem-vindo a São Paulo para Quedismo. Valeu. Valeu, Renatinho. Valeu. É nóis. Vem cá. Scottish that I wish you saw. E aí, olha ele aí, Fernando. Toca aqui, garoto. É nóis. Conta pra mim. Opa. Aí. Como é que surgiu essa ideia, Fernando? Puta, surgiu das minhas aventuras com a minha namorada. Nós gostamos de estudar, de viajar, né? E sempre a gente gosta de comemorar as coisas que nós conquistamos. E aí eu falei pra ela, ah, eu quero uma com adrenalina hoje, quero pular de paraquedas. E veio no lugar certo. Aí, tá amarradão já. Entendeu o treinamento? Entendi, fácil, entendi, né? Fácil. Vamos lá, sou o Renato, virou o Fernando. Bora! Bora! Blood loss in a bathroom stall. A southern girl with the sky lit a draw. A whip by tomorrow and Parker. E aí? Bora decolar? Bora! Aí, garoto!
Como é que tá o passeio? Tranquilo, tranquilo, de boa. Curtindo o visual? Oh, bacana o visual, hein? Tá ficando alto? Muito! Visual, não chegou na metade. Beleza, vamos subir mais. Vamos. Curtiram? Recomenda? Total. Aí, então vem pra São Paulo, paraquedismo. Vale a pena. Valeu! Galera. Show! Aê!